Você jogou isso aí hoje já ou não? Oi, já joguei hoje mais cedo. Nossa, é que é mentira, velho. Ah não, o cara tá jogando Call of Duty no... Não vou de Call of Duty, mas que merda é essa? Oxe, bichinho, será que merda é essa? Merda é essa?